E aí galera, firmeza, aqui é o Mario Bigode, voltando aqui com PVZ Garden Warfare 2 e voltamos para visitar este evento que está rolando agora em dezembro, o Festivus 2017. Parece que é algo parecido que a gente teve com o ano passado, vamos conferir. Ele está falando aqui também que a gente tem um pacotinho na loja. Deixa eu dar uma olhada aqui. Ah, tá. Não lembro se peguei tudo do ano passado. Vamos dar uma olhadinha? Vamos ver o que que vem. Esse pacote é do ano passado. Ah, tem customizações. Olha! Eu não lembro disso aqui não, hein? É novo ou é 2017 esses caras? Ou isso aqui é 2017 já? Vamos abrir mais um. 2016 tá escrito. Eu não tinha tirado tudo? Caramba, nem lembro, cara. Olha que legal essa cartola. E caro, né? 40 mil pra 25 itens. Tá pagando quase 10 mil por item aqui, né? Caramba, quanta coisa, mano. Vou ter que tomar uma grana aqui. Aí só vem dois itens, na verdade, né? Ó, esse cara não tinha com a cabeça do Zom... Como é o Zombot aqui em cima? O que eu fiz ano passado que eu não lembro? Nossa, cara. Bom, vamos lá na fonte lá. Ver o que a gente arruma. Ele tá na fonte do... Da pracinha lá do Globo. Eu acho que é evento de achar o tesouro, achar a chave. Acho que era assim o ano passado e vai... Não vai mudar nada, né? Tá aqui, ó. A gente precisa da chave... Sou boneco de fé. Esse papinho furado. É, é a mesma coisa. Ninguém liga, né? Cadê? Detector de chaves. Já posso ouvi-la. Tá, a chave vai estar aqui já. Não vai ter nenhum inimiguinho para combater a gente. Deixa eu chamar o robôzinho. O que acontece aqui? Buguei legal o jogo. Que da hora. Agora a gente abre. Faixa com galhada. É o 2017. Devem ser itens diferentes. E de 12 em 12 horas. Eu tô abrindo agora mais ou menos 7 da noite. Então a partir das 7 da manhã de amanhã eu posso abrir depois 7 da noite de novo. Então você vai contando de 12 em 12 horas. Você vem aqui e abre. Pega uma missão aqui com um boneco de neve. Vamos dar uma olhadinha nessa loja de novo aqui. Caramba, tá saindo um monte de item aqui pra mim, cara. Tatuagem, não, eles enfiaram umas coisas aqui, eu não lembro disso. Não lembro nada disso, cara, eu não sei o que eu fiz no ano passado. Eu acho que eu perdi esse evento. Vou procurar no canal aí. Eu sinceramente não lembro, cara, desse evento. Nossa, olha quanto dinheiro já gastei. 400 mil já aqui, já gastei. Caramba, coisa pra caramba. E tá em promoção isso aqui? Não, né? É, poucos itens legais que eu vi. Eu não tenho essa daqui já? Mas de outro personagem. Olha do Citrinador Pão de Mel. As skins do Citrinador são bem legais. Nossa! Mais ou menos. O que que é aquilo? Cabeça ornamentada. Não, eu tenho essa skin aí da... Essa skin do cacto eu tenho. Minha nossa. É muito item. Ah, saiu o galinho. Do cacto. Ah, agora sim. Saiu o último item. E provavelmente só consumíveis agora.
Aê, completei 2016. Caramba, tinha muita coisa pra tirar. Eu gastei 700 mil moedas. E tem ranks já agora, hein, galera. Vai guardando dinheiro, tem ranks perto do... não nessa semana agora, que tem desafio da comunidade, mas na próxima semana agora vai ter ranks, essa semana que antecede o Natal. E eu já falei em vídeo anterior que em janeiro eu tenho essa informação direto da PopCap. Guarda dinheiro, galera. Vocês querem habilidades novas? Vai vir em janeiro. A gente não sabe qual habilidade que é, mas vai vir a habilidade para comprar. E eu não sei se nesse ranks agora do Natal vai ter também. Então, eu tô meio ali, ó. Tem pelo menos 2 milhões e meio para um ranks. Vai que o ranks vem cheio de coisa de 500 mil. Então, você tem que ter 2 milhões e meio. Se você tá esperando algum personagem lendário no ranks, uma peça lendária lá de personagem custa 1 milhão de moedas. Então, você tem que ter mais de 2 milhões e meio ainda. Se o ranks vir cheio de coisas caras, entendeu? Eu ali, ó, não quero baixar de 2 milhões. Eu preciso ter 2 milhões e meio pelo menos, até o Hux aparecer novamente. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Aproveitem aí pra, se tiver uma grana sobrando, compre o pacote do ano passado. E participem do evento ali, que não é grande coisa. É aquele achar baú, achar chavinha, né? Nada muito diferente do que a gente sempre já tem. Mas vai lá que você talvez... Vamos ver se tem customizações bacanas. Então é isso, galera. Valeu por ter assistido. Vou ficando por aqui. Um grande abraço do Bigode. E tchau. Não esquece do like! Não esquece do like!